Oi pessoal, hoje eu vim trazer uma receitinha caseira para acabar com a tosse seca. Sabe aquela tosse que tira o sossego da gente, tira a paz, não deixa a gente dormir, que incomoda muito? Vai ser com 5 ingredientes. Primeiro, gengibre ralado. O gengibre cascado e ralado. 1 colher rasa de sopa de gengibre ralado. Segundo ingrediente, 1 colherzinha de café de canela em pó. Terceiro ingrediente, 1 colherzinha de café de sal. Quarto ingrediente, 2 colheres de mel de abelha natural, comprada em casas de produtos naturais. Temperatura ambiente e 1 limão. Agora é só acrescentar o limão. Podemos estar espremendo o limão também no espremedor, mas aqui eu vou espremer na mão mesmo. Ó, uma mistura que fazemos bem rapidinho. Ó. E podemos estar tomando de dose única. Só tem restrição para crianças de 3 anos abaixo, porque ele fica um pouquinho forte, porque vai bastante mel, gengibre, né, sal, canela. Então, gente, essa receitinha é bem poderosa. Você pode estar tomando todinha ela de uma vez, toma uma de manhã e toma outra antes de dormir, que vai resolver seu problema. É bem ótimo. São tudo produtos naturais assim que é bem eficaz para aquela tosse seca. Mas se você gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, se inscreva. E tudo de bom para vocês e ficam todos com Deus.